Fala meus lindos e lindas, como vocês estão? Eu sou o Rádio, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. E no vídeo de hoje vamos falar dos joguitos que são muito melhores, ou alguns são mais interessantes, tem até coisas extras a mais quando você joga no modo difícil. Ah, você é um nubão tipo eu? Ainda assim se torna divertida a experiência de alguns jogos aqui. Então vamos falar de jogos que ficam mais interessantes no difícil. Esse aqui é uma parte 2 de um outro vídeo nosso, inclusive. Então se você não viu, assiste lá. Vem comigo pro vídeo. E temos aqui o jogo que me deu a ideia de, pô, por que não uma parte 2? Porque tem tantos jogos assim. E o recente que aconteceu isso foi o próprio Hogwarts Legacy. O Hogwarts Legacy é um jogo de mundo aberto que se passa no universo de Harry Potter, acho que todo mundo sabe disso. E esse jogo, entretanto, ele tem uma dificuldade muito fácil principalmente quando você monta uma buildzinha, ou seja, quando você chega ali na metade do jogo e tal, o jogo basicamente não apresenta dificuldades para o jogador zero. Se você, então, pega as magias imperdoáveis ali, como a Vada Kedavra, que você consegue dar hit kill nos inimigos, e se você fizer um conjunto de build, você consegue dar multi-hit kill, dar hit kill tipo, em 5, quatro inimigos de uma vez, o negócio se torna basicamente um passeio no Parque, meu amigo. Então, né, as coisas acabam ficando até um tanto sem graça, o que se torna muito mais divertido e não é assim nenhum pico de dificuldade também não. Ele continua até de boa quando você modifica o jogo para dificuldade difícil. E as coisas ficam um pouco melhores, né? Você sente que tá um pouco mais à altura ali da sua build de você ficar soltando a vada que dava na cara dos amiguinhos dentro do jogo. Então, é um jogo que a experiência para mim foi muito melhor, principalmente da metade do jogo pra frente, quando eu mudei Pro mais difícil, cara. É uma experiência bem melhorzinha. Nós temos aqui o Outlast. Eu sei, né? É jogo de terror. E você, às vezes, joga até no easy. Porque você tem aquele leve medinho, né? Você compra aquele pacotinho que não está barato, inclusive. De fraudes e tal. E, cara, jogo de terror quando você é medroso. Você perde, sei lá, 80% das suas habilidades de jogar videogame. O medo toma conta e você joga mal o negócio. Eu entendo. Entretanto, o Outlast ele é interessante porque ele adiciona umas coisinhas, deixando a experiência um pouco mais realista, até um pouco mais imersiva, e funciona melhor, talvez, se você não for um medrosão como eu. Porque eu gosto desses modos difíceis que eles mudam algumas coisas e não só, sei lá, o dano que você leva dos inimigos. Os inimigos não se tornam uma esponja de dano. Aqui ele adiciona até uma pitada mais de realismo, como por exemplo, muitos inimigos que andam atrás de você, aqui eles correm, por exemplo, o que se você tivesse num local como ali, né, na vida real os bichinhos iam correr atrás de você mesmo e ainda, né, os barulhos, eles são um pouco mais imersivos. Isso porque quando você abre portas, você pula obstáculos, por exemplo, e você tá escondido ou fugido de um inimigo, isso também faz barulho. E faz total sentido, né, você abrir uma porta fazer barulho na vida real. Então, assim, a dificuldade no hard tem mais acimas que são bem mais complicadas. Mas a dificuldade no hard em si, ela diminui um pouquinho os recursos que você tem, mas ela adiciona uma imersão maior, um realismo maior na questão dos barulhos e até no comportamento dos inimigos. Eu acho isso muito bacana. Então é uma parada que vale o teste, mesmo que você vá abandonar o jogo depois porque você tem medo ou vai diminuir a dificuldade, mas é interessante. O Valkyrie Profile, né, ele tem um caso um pouco engraçado. Porque ele pode até ficar mais fácil se você jogar no difícil. Isso não faz o menor sentido, mas faz também. O que acontece? O jogo, a dificuldade mais elevada, ela não é só um ajuste nos inimigos. Na verdade, nem existe esse ajuste. Os inimigos, eles simplesmente são a mesma coisa. Eles têm o mesmo HP, tem tudo. Só que você ganha menos experiência quando você derrota o inimigo. Essa é a diferença. Só que o que muda é que o Hard Mode é quase como se fosse a verdadeira experiência, a experiência completa desse JRPG aqui. Que inclusive é um baita jogo. Nossa, é muito bom esse jogo. E o que acontece? A diferença é que no Hard Mode, por exemplo, você tem acesso a tudo que você não tem nos outros modos. Então, por exemplo, você pode recrutar ali os Arranjar... E no modo mais normal e nos modos mais fáceis, você tem limites para recrutar. Você não pode recrutar todos os personagens possíveis. E no difícil você já consegue. Até as dungeons mudam. Existem 15 dungeons e no modo difícil existem 18 dungeons. Alguns falam que isso que até ajuda um pouco ali a deixar mais fácil, mais ou menos vai. Porque você tem mais dungeons, tem mais coisa para fazer. Então assim, o jogo te dá meio que a experiência capada. Se você jogar no normal, se você jogar no hard, você tem um pouquinho menos de experiência, mas você tem todo o conteúdo completo do jogo. Então, se um dia vocês forem jogar o Valkyrie Profile, joguem no hard de primeira, logo, porque também não é um negócio absurdo, não é um Spike de dificuldade. É quase nulo o Spike de dificuldade em relação ao normal, inclusive. Então é muito louco isso aqui. Outro jogo que também é interessante quando se joga no modo mais difíceis é o Horizon Zero Dawn. Dá talvez para a gente inserir o Forbidden West aqui, mas o Forbidden West eu ainda não zerei esse jogo, mas dizem que o efeito é parecido. Se você aumenta a dificuldade nesses jogos, você faz mais uso dos recursos que o jogo tem para te oferecer. Se você jogar o jogo no normal, por exemplo, tem muitas coisas que você não usa tanto como recurso. Você pode negligenciar itens ali, esperar, depois você vai e faz upgrade quando der e tal. O jogo não apresenta um desafio. Você às vezes nem tem game over. Agora, se você jogar nas dificuldades mais elevadas, o jogo até muda um pouquinho de figura. As coisas ficam mais estratégicas. Você utiliza mais dos recursos que o jogo tem para te dar. Então ele muda um pouco até o escopo, uma forma ali de você lidar no jogo. E é bem interessante, e é mais um jogo de mundo aberto aí, né? Eu acho que isso acontece muito com mundos abertos, que eles têm uma experiência às vezes mais legal quando fica no difícil. Eu não sei se é porque é, é tanta forma de você conseguir ficar forte no jogo e acaba ficando fácil. Não sei, mas o Horizon entra nessa categoria aí. Outro jogo que entra na categoria de modos difíceis bem feitos é o Zelda Breath of the Wild, que ele recebeu uma DLC que adiciona o um Master Mode, que é um modo de dificuldade bem pensado para o jogo. Os inimigos claramente ficam mais difíceis, aparecem mais inimigos difíceis no mapa, então, posições e alguns tipos de inimigos podem mudar, assim como localização de alguns baús com itens raros. O HP dos inimigos regenera também com o tempo e existem algumas outras featurezinhas que deixam o jogo mais difícil e principalmente o começo dele é extremamente hardcore até você começar a subir, porque os inimigos do início já estão um level acima, uma corzinha diferente e já são bem fortes, o que te faz passar muito mal. É legal esse modo, inclusive ele é criado separado do seu save padrão. O que é feito justamente para você jogar com uma experiência diferente. Eu achei ele bem da hora e foi uma atençãozinha bem legal e muda um pouco a sua forma de jogar, você fica muito mais estratégico, muito mais cuidadoso, claramente. Então, é uma experiência muito legalzinha de um modo difícil. E nós temos o Metal Gear Solid 3, o um modo European Extreme. Esse aqui você tem que ter terminado o jogo para desbloquear, mas é uma dificuldade elevada, que tipo muda totalmente o jogo. Isso porque ele transforma o jogo realmente em um negócio full stealth. Porque quando você é localizado por qualquer inimiguinho do jogo, simplesmente a tela de game over é chamada. Então você não pode ser detectado em nenhum momento. Claro que o Metal Gear é um jogo de stealth. e você quando é descoberto geralmente você morre rápido para os inimigos. Mas aqui não, você não tem chance de fugir, de tentar confrontar, não. Viu, você? Bye bye, game over. É o verdadeiro stealth o negócio. Eu nem preciso dizer que isso muda muito a gameplay quando você vai jogar. Além de deixar o negócio bem mais complicado, você muda suas estratégias, suas formas de abordar e você tem que conhecer muito bem o cenário ou decorar de tanto tentar até conseguir passar sem ser visto por nenhum inimigo. É uma experiência muito diferente, porém bem interessante. Eu nunca consegui terminar esse modo, inclusive. Bem, eu vou dar uma leve trapaciation aqui, mas se a Flower pode, eu também posso. Nós temos as rotas pacifistas e geno do Undertale. Existem discussões de qual é mais difícil? para mim é a geno. Entretanto, esses dois podem ser considerados o um modo mais difícil do jogo e que é um negócio que tem que ser jogado, porque senão você não tem toda a experiência de Undertale. Então. Né, jogando no modo mais difícil, considerando a rota gênua ali, você simplesmente vai ter diversas mudanças, coisas, conteúdos novos e óbvio que lutas de chefe, inclusive uma das lutas mais difíceis de todos os tempos dos videogames. E vocês sabem muito bem que luta é essa. Então é um jogo que precisa ser jogado nesses modos que não são nomeados né, fácil, é difícil, mas que são necessariamente uma nova gameplay num modo que você tem que fazer coisas específicas e isso vai deixar o jogo mais difícil para você. Então dá pra gente considerar aqui, não dá? Acho que dá. Então tá aí. Undertale é outra aí que é uma experiência muito interessante nesses modos. E meus queridos, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar aquele seu like. Se inscreve aí no canal. Um grande beijo. Até a próxima. Um beijo popô e tchau.